E depois de uma comemoração super bacana, né, minha gente? Juliette já arruma os preparativos para voltar para casa. Confira aí, deixa aquele super like. Tia! Aí tava aqui organizando as coisas, já arrumamos tudo. A casa já tá zero de novo. Lavei. Olha aí, botei as coisas. Né, titia? Tu vai comer o chantininho todinho Vou ficar do tudo bolo da barriga. menina. Vou ficar tudo barriga. Raná, isso aqui é bom demais, Raná. Rana, isso é o bolo fake, tá? O povo de Julieta é tão mão de vaca que não partiu o bolo, eles disseram. Sério? Foi não, minha Ô, gente. meu Isso povo aqui é o. matuto, viu? Isso aqui é o bolo fake, minha gente. Olha que perfeição isso aqui. Você é de comer, como isso aqui? Como aqui? Tô brincando, você é de comer isso não. É de comer, né? Daquelas pastas americanas. Ah, olha que Entendo. perfeição. Aí tem o bolo fake, ou verdadeiro, que a gente deu pros convidados. E esse aqui é o do. E a Hannah arrasa. Agora você vai ter um dor de barriga, ele já comeu todo, hein, Hannah? O chantininho do bolo fake, minha nossa senhora. Isso aqui é muito bom, velho. Olha a boca branca cheia de chantininho. É, amor. Esse cachorro, né, gente? Olha. Eita, que folga. Meu Deus, que vida chata. Que trabalho insalubre. Olha. Sobrevivendo. Quem tá só existindo? Quem tá só existindo hoje de ressaca? Quem é? É a Pitiquinha? Cadê o cuscuz? Cuscuz. Ei. Cuscuzinho. Nem tchuiu. Cuscuz.